Olá, boa tarde a todos do site A Voz do Bem. Estamos aqui com Ednardo Bezerra, ele que é presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Boa tarde, Ednardo. Boa tarde, Marcelinho. Boa tarde a todos que apreciam, né, esse site maravilhoso que é o site A Voz do Bem. E nossa entrevista é sobre o processo de escolha de membros do Conselho Tutelar de Itapiúna. Ednardo, para poder participar do processo, é necessário atender uma série de requisitos. Você poderia falar os requisitos básicos? Sim, com certeza. Marcelino, segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, né, o popularmente conhecido ECA, né, criado pela Lei Federal 3069, para novembro, ela vem nos trazer três requisitos básicos. Né, ter a idade de 21 anos, mínima, né, ter a idade moral, e residir no município. Porém, o Estatuto sofreu algumas alterações ao longo do tempo, inclusive com a estabilidade e criação do CONANDA, que é o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. No caso do município de Itapiúna, em cada município brasileiro, existe um conselho, né, municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, e no nosso caso é diferente, que é o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. E essa lei ela foi alterada, né? Ela foi alterada também ao longo do tempo, acompanhando o processo a nível nacional. Hoje é a 759/2015, que regulamenta e que dá essa diretriz. Então, hoje, para o cidadão, né, poder ter o direito de concorrer ao cargo de conselheiro tutelar, além das três, dos itens básicos, que é ter a idade mínima de 21 anos, residir no município e ter a idoneidade moral, ela ainda tem também que ter concluído o ensino médio, ter também a experiência, né, em alguma atividade, né, voltada para a área da criança e do adolescente, e ter o seu nome limpo, sem nenhum problema, nenhuma instituição judiciária, ou seja, é a chamada idoneidade moral completa, né? E também, de acordo com a lei 759/2015, também o candidato deve se submeter a uma prova, né? Inclusive, o próprio CONANDA também vem nos orientar a ser realizada esta prova. No caso do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, é quem faz, é quem organiza todos os processos juntamente em parceria com a Promotoria de Justiça do município. Como está sendo o processo? O processo hoje nosso, graças a Deus, até agora tem sido de uma forma muito, muito boa, né? Um termo de calma, graças a Deus até agora, a gente tem tido uma parceria muito forte com o Ministério Público, né? Que tem nos orientado, que tem nos dado todo o suporte necessário para que, que todo o processo seja feito com perfeição. A gente sabe que perfeição só em Jesus Cristo, né? Mas tem as ocorrências, você vai trabalhando. Na primeira etapa foi a parte da inscrição, né, que deu início. Né? Então, foi elaborado o edital 001/2019, né? O edital que foi padrão a nível de cidades do estado do Ceará, pois ele foi orientado, inclusive nos recomendado pelo Ministério Público, juntamente com o Conselho Estadual do Direito de Adolescente do Estado do Ceará, o CETRA, né? E esse edital ele é quem rege todo o processo de escolha. Mas digamos que seja o edital mãe, né? É dele que vai sair todas as diretrizes. Então, a primeira etapa foi o recolhimento de materiais, né, de documentos, justamente para se enquadrar nos critérios. Nessa primeira etapa não tivemos nenhuma impugnação, não tivemos nenhum problema. Todos os candidatos foram inscritos, escreveram os 24 candidatos, né? E desses 24 candidatos, dois se ausentaram da prova, né? E um entrou com recurso, e hoje já estamos com a elaboração, né, da segunda etapa, que acabou de ser concluída, que foi justamente a prova eliminatória. Né? Então, a prova eliminatória, dentro do processo, ela foi a outra. E são dois momentos. O primeiro momento é o recolhimento da documentação, né, para avaliar quais os candidatos ou pré-candidatos, pelo entender, estejam capacitados para poder concorrer. E segunda etapa é a última, que
que foi justamente a prova eliminatória, aonde já tem o resultado homologado, inclusive já com a edital, né, que ela agora que vem determinar os candidatos habilitados. Então, hoje, no momento, nós estamos com 15 candidatos, né, itaquinenses já habilitados, já enquadrados, já aptos, ao momento certo, levar suas propostas, mensagem e concorrer ao cargo de conselheiro ou conselheiro tutelar do município de Itaquiúna. Como será feita a campanha? A campanha ela vai ser realizada, Marcelino, dando início agora no dia 6 de setembro, se estendendo até o dia 5, né, de outubro, porque, como você sabe, conhecimento da grande maioria, com as alterações do ECA, cada município tinha o seu dia de eleição. Hoje não, hoje ela está com uma eleição unificada. Então, no dia 6 de outubro, os brasileiros, de forma facultativa, vão estar aí nas urnas, dar o seu voto, né, a um conselheiro tutelar. Então, a eleição será no dia 6 de outubro, sendo que a campanha aqui no município vai iniciar no dia 6 de setembro até o dia 5 de outubro. Porque é uma coisa, é importante você esclarecer. Quem coordena, quem regulamenta, quem gerencia todo o trabalho do processo eleitoral é o CNDCA, no caso, o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, em parceria com a fiscalização do Ministério Público. Ou seja, são os dois órgãos que trabalham de forma junta, conjunta, né? Ministério Público, CNDCA e comunidade geral, né? Para poder oferecer um processo de escolha mais democrático, mais participativo. Quais as ações que são permitidas durante a campanha e quais não são? Justamente, essa sua pergunta é muito importante. Agora, no dia 24, né, depois de amanhã, às 14 horas, nós vamos estar se reunindo numa grande reunião, né, de planejamento, juntamente com o Ministério Público, onde nós vamos dar seguimentos às ações que serão determinadas. Eu não poderia te falar aqui o que realmente, assim, de fato, vai ser ou não permitido. Nessa reunião, sim, nós vamos discutir por detalhes todos os pontos, né, que vão ser elaborados, que vão ser permitidos para poder se... O que vai ou não poder ser feito com a forma de campanha. Mas uma coisa eu te garanto, né, é vetado qualquer tipo de vínculo partidário político, é vetado qualquer tipo de imagem, de slogan do Conselho Tutelar, principalmente do município de Itaquiúna, né, é vetado qualquer tipo de qualquer tipo de forma ilícita de tentar adquirir o voto, né? Inclusive isso já está até na resolução do Conanda, o candidato ele não pode oferecer algo para em troca ter o seu voto. Toda essa parte ilícita, né, que nós já conhecemos de uma forma geral, ela não vai ser permitida. Agora, o que vai ser ou não de forma detalhada, a gente vai discutir justamente nessa reunião no dia 24 com o Ministério Público. E não tenha dúvida que, de primeira mão, vocês vão receber esses detalhes e vai ser divulgado aqui no site e em todas as formas legais possíveis para o município e para o cidadão que tiver interesse. Essa reunião vai contar com a presença do promotor, doutor Fábio Nogueira Cavalcante, né? Isso. Inclusive, já aproveitando, Marcelino, vai ser uma reunião. Vai ser agora no dia 24, né, às 14 horas, auditório do fórum, né, do município. A gente também pede muita aproveitar o espaço e pedir aos candidatos já habilitados que não se precipitem, que não coloquem nenhum ato de campanha antecipada, porque a campanha mesmo aqui, já foi acordada com o Ministério Público, já foi, inclusive, já regulamentada, já está no edital, né, o 03/2015, que a campanha só vai ser, a campanha oficial do município de Itaquiúna, ela vai se iniciar no dia 6 de setembro e encerrando no dia 5 de outubro de 2019. Então, por favor, os candidatos que já sabem, que já estão habilitados, que já foram convocados para a reunião, né, do dia 24, por favor, não façam campanha antecipada, não criem nenhum tipo de clima. Eu sei que cada um rapaz ansioso, eu entendo isso aí, como é que é, eu já fui conselheiro tutelar, a gente sabe como é esse clima, esse movimento. Não, acho que por enquanto cada qual deve se preparar nos seus planejamentos de campanha, se preparar nas suas propostas, né? E dia 24 vai se levar suas dúvidas para o Ministério Público, de lá já sair
né, já pelo menos orientado como vai ser feito o processo eleitoral. Então, eu peço com carinho a cada candidato que segure aí a sua garra, né, para o período legal de campanha, né? Leonardo, agora fique à vontade para acrescentar mais alguma informação. Certo. Não, Marcelo, só aproveitando, né, que a nossa, como eu falei no início, né, o ECA, ele ao longo do tempo, ele sofreu alterações, inclusive esse ano, né, agora em maio, sofreu mais uma alteração, que antes os conselheiros só tinham direito a ser reconduzidos ao longo do mandato. E com essa nova lei, aprovada agora, lançada pelo presidente Bolsonaro, ele pode ter direito a ser reconduzido a vários mandatos, desde que consiga, claro, né, se enquadrar em cada edital, em cada processo. Então, a nossa lei atual, a 7.5.4.2015, já vai sofrer também alteração. Nós vamos alterar, nós já vamos adaptar a nossa lei, né, municipal com a lei federal, e eu acho que eu, essa semana após, já vai estar aí para o Poder Legislativo apreciar essa alteração à lei municipal. O mais era agradecer ao Ministério Público, na pessoa do Dr. Fábio, que vem sendo assim, um parceiro fundamental nesse processo, né? Agradecer também ao prefeito municipal de Itapiúna, o prefeito Dário Coelho e a secretária de assistência, também presidente da Regina Quitéria, também vem dando todo o suporte, até, inclusive, Marcelino, toda a parte logística, né, de sustentabilidade para o dia da eleição já está garantido. O prefeito vai haver transporte para os eleitores poderem se deslocar de sua comunidade, de sua residência, para poder votar. Isso também o prefeito já vai disponibilizar esse transporte, né, da forma cabida, da forma legal, né? Também vai ser discutido o dia 24. Toda a parte de estrutura já está sendo encaminhada. O TRE já está fazendo todo o levantamento de urnas. Nós vamos ter 5 urnas aqui na sede. Sempre foram duas, isso vai ser cinco, né? Então vai ser 3 urnas no Demócrito Rocha e 2 urnas no anexo. E quase todas na rural do município vai haver distribuição de urnas eleitorais. Então, se eu não me engano, nós temos 21 urnas, né, disponibilizadas para atender a todo o suporte eleitoral do nosso município. Isso aí eu te agradeço também ao TRE, né, que também vem dando todo o suporte técnico, inclusive já da capacitação para todo esse corpo de pessoas que vão se preparar. Agora também, no próximo mês, também já vai haver outra capacitação, que é para os mesários, né, vão ser 63 mesários que vão compor toda essa mega estrutura, né, tudo na finalidade, parceiro, de oferecer o melhor para o nosso povo, né, uma eleição, um pleito eleitoral que seja feito de forma participativa e democrática, mas de uma forma bem organizada. E também agradecer a você, né, que é uma montacunense que a gente tem um carinho muito importante. E hoje está aqui, né, vista pelo mundo todo, né, através da sua competência, do SAC, também por organizar. E agradecer também, primeiramente, assim de tudo, né, a Deus, ao Senhor Jesus Cristo, nosso Salvador, a qual a gente tem que, todos os dias, todo mundo louvar e agradecer por dar essas oportunidades, esses momentos tão valiosos da nossa vida, que é de poder contribuir para o bem melhor do nosso município de Itapiúna. Então, obrigado a você que faz esse site, obrigado a todos os itapunenses, que Deus abençoe, né, a todos nós e que tenhamos um pleito de escolha para novos conselheiros tutelares de uma forma bem ampla, bem democrática e que no final todos nós saímos satisfeitos. Muito obrigado a todos e Deus abençoe a todos. E encerramos nossa entrevista. Pronto, né?